feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me as she needs to know I love her. Fala aí, galera. Mais um vídeo para o nosso canal, e o vídeo de hoje, sem dúvida nenhuma, é o vídeo mais insano, falando de máquinas de corte cordless, tá? Máquina muito forte, um trator, sem dúvida a máquina mais forte que passou aqui pelo canal. Vai ter teste de RPM, então fica ligado que o vídeo está bem interessante. Não esquece também de se inscrever no canal, né? De seguir a gente lá no Instagram. Lembrando, galera, que os próximos sorteios aqui na Rede Barbearia vai ser patrocinado pela Zohan Barber, tá? Então as máquinas de 6 mil e sucessivamente, né, conforme vai ter os sorteios, vai ter o patrocínio da Zohan Barber para vocês. Então vai ter mais sorteios e mais máquinas aqui no canal. Galera, para reforçar, a maioria das máquinas que passam aqui pelo canal, o Zohan Barber tem à disposição aqui já com estoque aqui no Brasil. Tá? Então, galera, bora pro nosso review aqui, tá? Provavelmente esse review vai ser um dos melhores, tá? De todas as máquinas que passaram aqui pelo canal. Já fiz vários testes com a máquina, tá? A máquina realmente é incrível. Lembrando para vocês que eu já troquei a lâmina, tá? Botei já uma lâmina de fade nela, que é a mesma lâmina daquela NG103 antiga, e botei uma cerâmica serrilhada aqui, onde melhorou bastante a máquina, né? Então eu vou começar falando para vocês aqui, galera, do meu ponto de vista sobre o design da máquina, tá? Eu até no começo não gostava muito, tá? Referente a esse design transparente, não achava tão legal, mas eu acabei dobrando o nariz, que realmente a máquina é bonita. Quando tu pega na mão, todo mundo, cara, todo cliente comenta, porra, que máquina diferente, máquina legal, com todos os componentes aparecendo aqui, né? Então realmente é bem interessante, cara, interessante mesmo. Então eu achei um design bem legal dessa máquina aqui na bancada, tá? Eu tinha uma opinião e realmente mudei. Eu mudei quando eu peguei essa máquina aqui na mão. Ela realmente é uma máquina muito bonita, tá? Na bancada. Ela tende a aparecer sujeirinha, né? Como é transparente ali dentro, ali. Eu não abri ainda para limpar. Até a lubrificação da plaqueta aqui é original ainda. Mas é uma máquina que realmente eu acho ela muito bonita, tá? Assim, galera, vou falar da bateria agora. Ela tem uma bateria razoável, não é uma bateria muito grande. Dá até pra ver ali, ó, 2200 mAh, aqui embaixo, tá vendo? É bem interessante até pra gente, ajuda até os youtubers aí que queiram fazer vídeo sobre essa máquina aqui. Tem uma bateria boa, tá? Não é uma bateria enorme, mas é uma bateria boa. Ela tem 2 horas de carga, pra dar carga completa nela é 2 horas, né? Com 3 horas de uso, então tem realmente uma duração boa da bateria nessa máquina aqui, né? Ela é bem aproveitável. 2 horas de carga, uma carga até longa, né? Mas também tu consegue trabalhar 3 horas com a máquina trabalhando ali diretamente, né? Lembrando, galera, que ela perde um pouquinho de potência, tá? Ela é tipo a Magic Clip, começa um canhão e depois vem perdendo potência, tá? Então, galera, referente ao carregador dela, tá? Ela vem com um padrãozinho aqui específico, não vi nenhum outro carregador parecido, tá? Esse engate aqui realmente é bem padrão dela. Alguns outros se assemelham bastante, mas é um pouco diferente, ele é um pouquinho maior, tá? Vem com cabinho USB e já vem com a potência do carregador ali, tá? Ela vem com a potência do carregador e também com uma luzinha que indica a máquina totalmente carregada, tá? E assim, galera, como essas máquinas da China, nem todas as máquinas eu indico trabalhar com ela diretamente na tomada, né? Só quando eu vejo realmente que tem a especificação lá para uso diretamente na tomada que eu passo para vocês. Então, como eu não tenho essa informação, eu não indico trabalhar com a máquina com ela plugada direto na tomada, para não estar queimando a placa de vocês, tá? Agora, referente à chave aqui de liga e desliga, né? A chave até bonitinha, da cor da alavanca aqui, ó. Da cor de alguns fios aqui dentro, achei bem legal. Aparentemente, ela não falhou, tá? Não falhou nenhuma vez. Bati e ela funcionou. Aparentemente, é uma chave muito boa, né? A longo prazo, eu faço um outro vídeo, a vida útil da chave. Primeira impressão, muito boa, tá? Então aqui, galera, falar um pouquinho da lâmina, tá? A lâmina dela original é uma lâmina taper, né? Eu já botei uma fade, que eu não gosto de trabalhar com a taper. Então é uma lâmina que ela não é muito grossa, até para ser uma taper ela é fina, mas eu já botei uma lâmina taper aqui para ajudar também no fade ali, no acho que é o cargo-chefe das barbearias hoje, né? O corte degradê ali, o fade. Então já botei uma lâmina mais fininha para facilitar. Então, galera, vamos falar aqui pro ponto negativo, tá? E no final do vídeo eu vou estar passando aí a potência dela, a leitura de RPM e o peso da máquina também para vocês. Realmente o ponto negativo dessa máquina aqui, na minha opinião, é não ter um LED indicador na placa, né? O LED fica realmente só ali no carregadorzinho, como vou mostrar aí na foto para vocês. Eu acho que, pô, então a placa não é tão grande, né? Botar um LEDzinho aqui ficaria algo até bem fácil de fazer. E eles realmente deixaram isso a desejar nessa máquina aqui, tá?
Outro ponto negativo é que ela perde bastante potência até no final de carga, né? Mas mesmo assim, no final de carga, ela tem uma potência legal para poder trabalhar, para poder fazer o corte. Mas ela não é aquela máquina que chega e desliga. Ela vai perdendo potência até ficar com a lâmina quase parando ali bem fraquinha. Mas como são 3 horas de uso, a potência dela é bem interessante. É assim, galera, no meu ponto de vista, eu sei que realmente a gente que gosta, né? Já estou aqui com um indicadorzinho para a gente fazer a leitura da RPM, mas vou passar aí para vocês. Ela veio com a lâmina tape original. Eu não sou muito fã dessa lâmina, eu sei que tem gente que gosta de trabalhar. Para mim é um ponto negativo, um outro ponto negativo. Então são esses 3 pontos negativos que eu posso passar para vocês nessa máquina aqui, trabalhando com ela em torno dos 10 dias aí, tá? Uma máquina muito boa, uma máquina fantástica. Depois no final do vídeo eu dou meu feedback para vocês aí. Então, galera, vou falar de peso aqui. Realmente é uma máquina bem leve, tá? Uma máquina muito potente e bem leve. Bem interessante no dia a dia ali de uma barbearia, tá? Trabalhar com a máquina dessa aqui, com essa potência toda, e uma máquina bem leve. Vamos tirar aqui o peso dela. Olha, ela tem o peso bem aproximado de uma Master Clip Cordless, tá? 273 gramas. Então, é uma máquina bem leve. Para vocês terem noção, essa daqui é uma 7,6, né? Uma máquina toda de metal. Ela já vai pesar um pouco mais, ó. 364. Então, ela tem bem 100 gramas a mais. A menos, né? 100 gramas a menos ali no. No, na máquina. Então, no dia a dia ali, um dia todo trabalhando, é bem interessante. E falando sobre pegada, galera, até não tinha deixado para vocês, ela lembra bastante o desenho aqui da Kemei 2600, né? Daquela Wall Designer, né? Então é a mesma pegada, tá? A mesma pegada da 2600 aqui. Então, a pegada é exatamente igual à pegada da Wall. Teste de RPM, tá? Fazendo com a máquina aqui. Máquina já lubrificada ali, né? Já deixei o óleo do Zohan trabalhando um tempinho ali, como vocês sabem, dá aquela brunida na lâmina, né? Como eu passei no nosso grupo do WhatsApp ali. Realmente a máquina tá uma coisa insana. Eu não tô acreditando que ela tá dando, tá, de RPM. Esse é o terceiro teste, eu vou passar para vocês agora, porque realmente tá dando muita coisa. A máquina tá muito forte, olha só. Tá algo assim insano, tá? Insano mesmo. Vou fazer a leitura aqui e vou passar aí para vocês. Vou deixar a máquina bem pertinho para vocês pegar a leitura espontânea aqui. Lembrando que a máquina está 100% carregada agora, tá? Vamos lá, galera. Aí, galera. 8.195 RPM, tá? É algo assim inacreditável, uma máquina vinda da China. Eu nunca vi sênior dando isso, nunca vi nenhuma máquina com motor rotatório dando isso, né? Só máquina com motor magnético, né? Realmente, esse dia eu testei uma Legend, né? Ela deu 7.200, para vocês terem noção da potência da máquina, tá? Vou até ligar de novo aqui para vocês terem noção da potência da máquina. E não é uma máquina que fica vibrando na mão, não, tá? Eu fiz três medidas. Três passadas para ver se realmente ela está dando isso. Vou fazer até outra agora, porque realmente é algo assim incrível, tá? Estou utilizando o olhinho da Zohan Barber aqui, tá? Realmente ele falou que ela deixa a lâmina mais solta. E aqui está a prova para vocês, que, pô, eu nunca vi máquina nenhuma dando esse RPM todo. Aí, galera, ó, mais uma passada, ó. 7.900 RPM. A máquina já tá ligada aqui, querendo ou não, já vai descarregando um pouquinho a bateria, né? E aí, ó, 7.900 RPM. Então, a máquina realmente fora de série, tá? Fora de série mesmo. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Realmente um vídeo muito insano. Sem dúvida nenhuma, a máquina mais forte passada aqui pelo canal é a máquina de corte, né? De corte de cabelo. Não tô falando de shape, né? A máquina de corte, ela foi a mais forte. Lembrando que tem link de compra na descrição da máquina, tá? Da máquina e também do óleo que eu passei ali, o óleo do Zohan Barber, né? Tem link de compra aqui na descrição. Não esquece de se inscrever no canal, de ativar o sininho da notificação e de seguir a gente lá no Instagram também, que é bem interessante. Então o vídeo era esse, galera. Realmente espero que vocês tenham gostado. Valeu, um abraço e até o próximo vídeo.